Olá e bem-vindos, toda a minha nação meliense! Estamos começando mais um podcast do nome Meliense. E aí, meu amigo Will, mais um episódio aí pra casa? Opa, mestre, como vai? Saudações aqui do planeta Brasil pra você que tá nesse outra região, né? Você tá em outra região do nosso planeta, né? Estou em outra região, estou aqui agora, estou para cima do nosso aqui, do nosso Brasilzão maravilhoso, né? Estamos, então, de vários cantos do mundo hoje, né? Essa é a verdade. Isso, você está mais próximo da linha do Equador, mestre. Pouquinho mais próximo da linha do Equador. Hoje tem cima, meio e baixo da linha do Equador. Cada um num ponto, exato. E aí, meu amigo, tudo tranquilo, tudo sossegado essa semana aí? Estamos chegando no fim do ano, exato. Fim de novembro aí, acabando esse ano maluco. É, né? 2020 tá chegando ao fim, né? A gente tá tendo aí indícios de que o ano tá acabando, né? Eleição nos Estados Unidos, tudo tá se ajustando, né? Exato, tudo aqui também, as eleições aqui, tá todo mundo doido momento, já. O Amapá tá voltando a era pré-industrial também, tá tudo voltando outra época, né? Tá tudo outra época, tudo uma loucura só. Aqui não tá, né, com problema não de energia não, né? Não, aqui tá com problema de calor, aqui tá muito quente. Aqui é muito quente, meu amigo, mas vamos vivendo. E hoje, né, vamos trazer uma grande entrevistada e vamos falar hoje sobre a criação de personagens, sobre modelagem, sobre criatividade, sobre também mulheres no mercado também, que a gente sempre está trazendo aqui, que é muito importante, né, a gente falar sobre isso também, né, trazer as mulheres aí desse mercado que engloba a Melier. E hoje estamos trazendo diretamente de Los Angeles, então por isso que eu falei que está um entrevistado em cima da linha do Equador, outro no meio da linha do Equador e outro abaixo. Então hoje estamos trazendo aqui Ariane Pessolini. Aí, Ariane, tudo bem? Ariane Pessolini, já ia errando o sobrenome. Tudo bem, Ariane? Boa noite, bem-vinda. Oi, Portela. Oi, William. Obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui conversando com vocês. Não se preocupa, porque todo mundo fala Pessolini. Eu não sei, fala mais Pessolini do que Pessolini. Não sei o que acontece. Vai no automático, eu acho, né? É normal. E é sempre essa palavra, Pessolini. Pô, bem-vindo, obrigada, Ariane, por ter aceitado aí nosso convite aí. Eu sei que dá um pouquinho do seu tempo aí, eu sei que você não tá aqui no nosso horário, né? Então acaba aí, né, a gente tentando entrar em um acordo e graças a Deus conseguimos aqui entrar em um grande acordo de horário para bater esse grande papo aí com você. Sim, agora é 3 horas da tarde, tá um friozinho, aí eu peguei meu horário de almoço e tô falando com vocês. Então não vamos enrolar exato, muito, exato. Não atrasar o seu almoço aí. Então, só fazer um breve resumo da Ariane, tá? Ariane, que é character artist, né, hoje em dia, formada em design gráfico, em 2014 fez o curso Voyage na Melier. Eu fui seu professor, né, acho que no Voyage, né, em 2014. Foi. Foi sim. Melier desde 2010, então foi descobrindo essa paixão pelo 3D aí no decorrer do curso. Em 2017, depois de descobrir essa paixão lá na Melier no Voyage, foi para Los Angeles fazer o curso da Gnomon. Né? Esse curso, como foi esse curso, mais ou menos, Ariane, que você fez na Nomo? Então, esse curso é um curso individual, porque alguns anos atrás eu tinha vindo para cá para passear, e eu fui na Nomo de curiosa, assim, porque eles têm um curso de 2 anos que, na real, ele é o melhor curso para fazer, porque ele te ajuda a entrar no mercado, ele te ajuda com visto, então se puder fazer aquele curso é melhor. Aí eu fui lá pesquisar sobre ele, fui perguntar. E aí, quando eu fui perguntar o valor do curso, a mulher falou $66 mil. E é full time, então você não pode trabalhar. Aí eu falei pro meu pai, meu pai falou, você tá louca. Onde eu vou tirar $66 mil, mais o dinheiro da casa, mais o dinheiro para você comer? Não dá. Aí eu falei, ah, beleza, né? Entendi, até então. Hoje em dia é pior ainda, né? Com o dólar a 6, quem vai fazer esse hoje curso? Hoje deve tá pior, verdade. Não dá. Aí eu fui descobrindo que ela tinha cursos individuais, que são 10 semanas,
E são cursos específicos para cada área, modelagem, animação, tipo ameliês. E é um valor muito mais acessível, é 2 mil dólares e eles parcelam. E aí eu falei, não, então eu tenho a chance. Aí eu fui guardando dinheiro e aí apareceu a oportunidade e eu fui. Legal, legal, legal. Vamos falar durante aí o nosso bate-papo mais um pouco sobre isso, mas continuando aí mais sobre a Ariane, né? Fez a entrevista nessa época aí para uma empresa chamada Three Black Dot, que trabalhou por 3 anos fazendo vinil toys e personagens para games. E hoje em dia, a Ariane está trabalhando na Game Mechanic Studio e ainda tem esse grande sonho, que eu acho que é de todo mundo, né, Ariane? Trabalhar em uma grande produção de um filme de animação. Além disso, a Ariane freelou em empresas como Cherry Creation, Parasol Alley, Despow ou Arcane Entertainment, Spline, Millennium e London. E também esse ano, né? Esse ano maluco aí que a gente já comentou, a Ariane agora em novembro foi artista do mês da Autodesk. Que legal isso, hein? Como foi isso aí, Ariane? Fala pra gente, como foi ser a artista do mês da Autodesk, hein? Foi muito legal, não estava esperando. Eles já tinham falado comigo anteriormente, foi um artigo muito rápido falando sobre mulheres na modelagem. E aí eu conversei com eles fizeram um resuminho assim sobre mim e publicaram. Eu já tinha achado o máximo. Aí esse ano eles me mandaram um e-mail e perguntaram se eu não queria ser artista do mês e para aparecer lá, porque eles têm muito homens, né? Então, quando eles veem uma mulher, eles querem aproveitar essa oportunidade de mostrar ao mundo que também tem mulheres no mercado. E aí eles me chamaram e eu achei muito legal participar. Fiquei muito feliz. Pô, que legal, que legal. Aí depois, né, a gente vai botar o link aí da entrevista da Ariane também. Nas redes sociais dela tem essa entrevista, que é bem legal a entrevista dela para o pessoal da Autodesk. Mas aqui, começando o nosso bate-papo, né? Ariane, como é que foi? Será que foi a liberdade criativa desse mundo do 3D que te trouxe para ele, que te atraiu aí? Porque você é formado em design gráfico, né? Você se formou antes de entrar na Melier? Como é que foi? Você se formou ali durante a Melier? Como é que foi esse start aí, né? Então, eu fiz design gráfico na Belas Artes e eu estava fazendo estágio na área na época e eu não gostava. E além de não gostar, eu era muito ruim, assim, mas muito ruim. Eu olhava para as coisas que eu fazia e falava, não, meu, se eu for depender disso, eu vou morrer de fome. E eu preciso achar uma coisa que eu me encaixe ou pelo menos eu tenha facilidade. E aí, em um dos semestres da faculdade, eles ensinaram 3D, mas foi 3D Max, não ensinaram ZBrush nem nada. E eu gostei. Porque na época eu via Toy Story, esses filmes, e eu gostava, mas eu nem imaginava em fazer porque eu não sei desenhar. Então, para mim, para fazer aquilo, você precisava saber desenhar. E aí eu nunca pesquisei. Aí no curso, o professor trouxe mais ou menos o método e eu curti. E aí eu fui pesquisar por fora, eu descobri ameliês e eu fiz transmutação na época. E o professor era o Igor, olha só, o João e o Igor. O João passou a parte de mai, não é? Na época era o XSI, é ó, bem bom. Aí o João deu essa parte, aí na hora do ZBrush ele deu a tablet pra gente e falou: agora vocês fazem com a tablet. Eu falei: não, não quero, obrigada, vou ficar com o mouse. Aí ele falou: não, mas tem que usar a tablet. Eu falei: gente, como assim? Eu não sei nem desenhar. Aí entrou o Igor, né? Super simpático e tal. Aí ele, na época, ele tava fazendo aquela pirata, aí eu olhei e falei: gente, não, é isso. Não, não vou conseguir fazer um negócio desse, né? Aí tinha uns exercícios, acho que era o Senhor Incrível, não conseguia fazer. E eu tava no último ano da faculdade, tava fazendo TCC. Então, eu tava fazendo TCC, tava fazendo estágio e tava fazendo transmutação. E aí eu não tava dando conta de nada, porque era muita coisa. Então, eu resolvi meio que largar o curso para lá, que eu me arrependo, porque até então não tinha uma noção de quem era o Igor. Hoje, minha cabeça de hoje, eu largava a faculdade, pedia demissão, fazia o curso com o Igor e depois eu vi o resto. Mas não fez. Só pontuar aí, o Igor que ela tá falando é o Igor Cato, tá? Quem não sabe aí, quem tá ouvindo não sabe, tem um podcast com ele, tem vídeos aí com ele, um puta modelador, abraça aí, Igor, que mora aí hoje em dia, né? Mora em Santa Mônica, né? Que ele tá... Ah, não, ele tá no Brasil agora, ele voltou, né? Ele Morava, agora voltou. tá no... Voltou pro Brasil, verdade, um monstro da modelagem aí. Ele tá na Iron agora. Exato. É. Então, aí eu terminei minha faculdade
E aí eu fui para a Califórnia. Nessa época eu conheci a Nomo, que lá que eu fiquei sabendo o valor. Voltei para o Brasil, meu pai falou, não, escolhe um curso mais barato, porque não dá. E aí eu descobri o Voyage. Aí eu entrei em contato com a Meliese, tava cheia a turma, acho que tinha sido em novembro. Aí eu falei, voltei agora, né? Vou ter que continuar com design. E aí uma semana antes de começar a aula do Voyage, a Meliese me liga e falou, abre uma vaga, você quer? Falei, claro que eu quero. Agora. É sinal divino. Falei, não, eu quero. Aí eu comecei o Voyage, e aí tem aquele primeiro dia, né, o curta, e aí a maioria dos alunos fica tendo umas ideias muito loucas, e os professores tentando te puxar pro chão, mas ninguém fala, não, eu consigo fazer. Aí eu queria fazer vários personagens, várias animações, eu tava assim, né, com uma ideia muito louca, e no final não fiz nada, não fiz curta, não fiz demo. Eu fiz uns personagens e eu gostei, eu fiquei feliz e com eles eu fiz o meu portfólio. Foi aí que surgiu a Catarina? Na tua foi a Catarina. Foi, né? É. Foi a Catarina foi o modelo que deu esse boom aí, que você falou assim, não, eu quero mesmo trabalhar com isso aqui. Foi com ela que começou, que eu vejo que você dá muito valor nela e acho que ela é a modelo que mais apareceu aí, né? Que mais foi exibida aí do seu portfólio, né? Sim, eu não esperava isso. Eu fui fazendo ela e ela ficou legal e foi um acidente o cabelo dela, porque foi sorte de principiante que eu fui mexendo ali, não sei o que, e no final ficou bom. Eu falei, nossa, que maravilha. Aí o pessoal gostou. Tem meme com ela, tinha umas estampas de roupa na Ucrânia com ela. Ela tá por aí, ó, no mundo inteiro. Tá bombando. Tá. Will, vou fazer uma pergunta? Ah, eu quero sim, eu quero saber isso. Você sentiu, então, que aquela dificuldade que você tinha lá no curso que você tava fazendo de design, né, design gráfico, você deslanchou totalmente. Você falou, meu, aqui eu não tenho essa dificuldade, você conseguia expor sua criatividade? Como que era essa sua relação com o 3D? Quando você chegou, você já deslanchou, você falou, meu, é isso, é aqui que eu consigo me expressar. É porque eu vi que não precisava desenhar, que sei lá, eu me identifiquei muito com a modelagem desde o começo, eu gostei de animação também, mas a modelagem, eu não sei, eu fui me dando bem, eu consegui estudar, eu consegui produzir. E quando eu parei de me cobrar, porque na época do curta tem muito isso de cobrança, de terminar, porque tem data. Quando eu parei de me cobrar e falei, não, eu vou fazer só o que eu gosto, as coisas foram fluindo. Eu consegui fazer vários personagens que eu fiquei feliz, eu consegui estudar melhor. Então, eu já descobri desde o começo que era ali que eu ia conseguir expressar e que mostrar, entre aspas, meu talento. Era uma coisa que eu sentia prazer em fazer. Eu acho isso muito legal, só fazer um comentário, porque eu sinto isso muito dos alunos, para quem eu dou aula, eles vêm para cima de mim, muito frustrados, e aí eu falo, você tem que buscar aquilo que você se sente confortável também, porque às vezes, quantas pessoas não continuam martelando numa área que a pessoa nunca se sente confortável, você não acha? Exatamente, e você quer entregar tudo, porque você acha que se você não fizer o que está proposto, ou que você mesmo se cobrava lá atrás, você se sente incompleto, mas às vezes o caminho muda, sua cabeça muda e você não tem que ficar preso com a coisa que você queria lá atrás. Você tem que traçar um outro objetivo, ver o que você gosta e seguir em direção a ele, largar o que não dá mais para trás, já foi. Muito bom, muito bom. Muito bom mesmo. E onde você vai buscar mais inspiração assim nos seus trabalhos, sabe? Onde é que você tenta mostrar mais de você? Como é que é? Onde você busca mais essa inspiração aí para fazer seus personagens aí? Que eu vejo que os personagens são maravilhosos, é muito bom. Vejam depois o portfólio da Ariane, que vale muito a pena. Então, onde é que você vai buscar o personagem? Eu vejo muito que a maioria dos seus personagens, principalmente projetos pessoais, são meninas, né? São mulheres, né? Isso que é bem interessante. Eu gosto muito da Disney e Pixar. Eu sou bem clichê, eu gosto muito de cartoon e eu gosto dessas empresas maiores. Então, eu procuro sempre fazer coisas que tenham o estilo delas. Porque desde o começo, esses artistas que estão trabalhando em empresas boas, até recrutas, eles falam, produz
aquilo que você quer trabalhar. Então, eu procuro referência da Disney, eu procuro ilustradores da Disney, que eles têm os projetos pessoais dele. Aí eu vou atrás de um projeto que eu gosto, aí eu faço. E é dessa forma que eu vou conseguindo ter um estilo, né? Um estilo mais focado. E numa dessas, dá para você falar com recrutas da própria empresa. Uhum. Eu já falei com uma recruta da Disney para perguntar, pedir dicas para ela, para como deixar o meu portfólio mais atraente para eles, o que chama a atenção neles. E aí eles, uhum, eles vão olhar, porque eles vão ver que você tem mais ou menos o estilo da empresa e vão te dar dicas para funilar, né? Para deixar cada vez melhor o seu projeto, para caso um dia você queira aplicar para a empresa deles. Legal. Então, no caso, a tua inspiração tá sendo mais para um foco mesmo de portfólio mesmo, né? Então, quero trabalhar na Disney. Então, isso a gente até comenta também com os alunos, né, Will? Tipo, do foco do portfólio. Porque tem muita gente que acaba abrindo um leque muito grande e acaba não focando em nada, né? Você tinha esse problema no início, Ariane, ou não? Você já meio que já puxou para um foco do que você queria? Tive, tanto que eu fiz o curso do Danilo Ataíde, de games, e fiz o curso do Gilberto também, duas vezes que eu me forcei a fazer personagens realistas, que eu não sei, teoricamente as pessoas gostam mais, tem mais visibilidade no ArtStation, não sei porque as pessoas, uhum, chamam mais atenção realista. Aí eu falei, não, eu preciso ter uma peça realista no meu portfólio. Aí eu fiz esses, uhum, dois cursos. Tentei começar, mas para mim não dá. Eu não sinto prazer em fazer. Para mim parece que eu tô, não sei, eu sofro. Aí eu falei, não, isso não é para mim. É melhor eu continuar fazendo o que eu gosto, aperfeiçoar o que eu gosto, que vai ter lugar para trabalhar. Eu não preciso trabalhar com realista se eu não quero trabalhar com realista. Isso é bom demais. Não, isso é exatamente o que eu sinto. Na semana passada mesmo, a gente conversou isso na turma, que eu fiz um exercício que era o seguinte, que era o pessoal trazer coisas que admirava e trazer coisas que achava que tinha a ver com o seu estilo. E aí, muitas vezes, eu dava esse toque. Falei, você admira muito esse estilo mais realista, mas o seu estilo é mais cartoon, é mais infanto-juvenil. Por que você não trabalha isso de maneira a encontrar artistas que te inspiram nesse estilo? Porque, às vezes, tá numa moda, ou tá num momento em que tal estilo é valorizado, e aí todo mundo vai naquele estilo, né? Então, parece mais difícil, não sei. Mas total, parece que vai ter mais reconhecimento, né? É, exatamente, mas uma pessoa de uma empresa que faz cartoon, ele vai olhar para o seu realista e vai falar, legal, passa, deixa eu pegar outra pessoa ali que faz cartoon. Total. E tem isso, aí eu acabo trazendo, às vezes, referência, falei, olha esse artista que legal, que às vezes falta talvez uma referência, esse artista do cartoon, que massa o trabalho dele, como ele está bem inserido no mercado. Eu acho que é legal também a gente debater com você, que fez Medier, que buscou isso, se encontrou nesse estilo e mostra um caminho possível, né? Pois é, eu tentei realista, eu bati o pé, eu falei, não, eu quero mostrar que eu sei fazer realista, mas não dá, não é para mim. Eu gosto do cartoon, eu me divirto no cartoon, meu amor tá no cartoon, então eu não vou seguir para outro lado. Só para ganhar só para tentar um emprego em outro lugar, né? E acabar sendo, ficando até infeliz, né? Só por causa disso, só para pensar que só porque o realista é mais, entre aspas, é mais difícil, cartoon também é difícil pra caramba, né? Então, eu tive uma entrevista com o pessoal da EA, que é uma empresa mal conhecida, né? Games, mas eles queriam alguém para fazer soldado. Eu falei, não. Não vou fazer soldado e arma, não tem nada a ver comigo. Aí eu falei, eu prefiro trabalhar numa empresa menor, que tá fazendo um projeto que eu gosto, do que fazer soldado. Sim, e aí, né? Tipo, uma puta empresa, né? Que você poderia, entre aspas, pro seu currículo, poderia, né? Mas é isso, você não ia estar feliz fazendo soldado. A verdade é essa, é muito bom. Tem espaço para tudo, né? Se você não tá ali feliz, não quer dizer que você é um, vamos dizer, um fracasso. Você fala, não é essa minha praia, vou jogar em outro time e ok, né? Existe uma autoconfiança aí que eu acho que é parte da maturidade da pessoa quanto artista, não é, Ariane? E paciência também, né? Espera que seu momento vai chegar. Não adianta você querer fazer uma coisa que não é para você.
porque não vai dar certo, vai ficar feio, porque quando você faz uma coisa sem gostar, não fica bom. Então, foca em algo que você gosta, trabalha numa empresa menor, faz aquilo que você gosta, mas entrega um projeto legal, e depois você mostra esse projeto legal para uma empresa grande, com o estilo que você gosta, e vão te chamar. Você está falando isso, mas eu estou aqui com o seu Insta aberto. Você tem um soldado aqui a cavalo, né, da cavalaria. Me conta desse modelo aqui que você tem. Ah, mas ele é um soldado cartoon, né? Total, né? Total. Ele é um soldado cartoon. Não é aquela coisa que videogame de violência, né? De explosão, de sangue nos olhos, né? Não, e no meu portfólio, esse ano que teve a quarentena, então a gente acaba meio ficando sem opção do que fazer. Mas esse ano eu resolvi que eu ia dar uma atenção no meu portfólio. Então, cada peça, eu procuro fazer algo que eu não tenho na anterior. Tipo, eu fiz um velho, eu fiz um cavalo, um rato, um cachorro, estilos de roupas diferentes, que é isso que os recrutas pedem dos artistas, dos modeladores, né? Porque às vezes o modelador fica perdendo tempo fazendo uma coisa, tipo, textura. É legal? É. Mas não é isso que o recruta que está contratando um modelador vai olhar. Ele vai olhar a modelagem, ele vai olhar a mão, ele vai olhar o pé, ele olha a boca. Ele não vai olhar a textura porque você não vai trabalhar a textura com eles. Então, a gente tem que focar em coisas que a gente não tem no nosso portfólio para dar atenção melhor para os outros olharem e falar, não, ela sabe fazer. Montar tipo um cardápio, assim, né? Um cardápio, assim... É engraçado, porque é recente mesmo. Seu Instagram, tô olhando aqui, faz pouco tempo que você começou a postar ele. Então, eu não tinha, mas aí houve uma certa cobrança. Falar, não, precisa ter, porque seu Instagram só tem foto de viagem, foto de comida, faz um Instagram de trabalho. Eu tava relutante, falando, não vou fazer. Aí, não, tem que fazer, eu não vou fazer. Aí eu fiz, e no final foi bom, porque na primeira semana que eu fiz, eu consegui um frila por lá. Ai, que ótimo. Ótimo, assim que é bom. Eu vou falar uma coisa, desculpa, vou me intrometer e falar uma coisa, Ariane. Mas hoje você desenha? Não, nada. Porque eu vou ser sincero, eu abri o seu portfólio, o seu Instagram antes da entrevista, né, para dar uma olhada, e eu fiquei chocado. Na minha humilde opinião, eu tinha certeza que você desenhava muito, porque os personagens, ele tem um carisma, quer dizer, você está modelando, você está desenhando em 3D, mas... É incrível você me dizer que não desenha. Eu fico chocado. Não desenho. Positivamente, eu acho, né? Mas não desenho, não dá. Eu não tenho muita paciência para ficar desenhando, sabe? Eu só falo, tem que tirar uns minutinhos por dia para desenhar. Eu não gosto. O que eu faço muito, eu tento chegar o mais próximo do concept que eu consigo, e eu mando para vários amigos dar opinião. Eles sempre vão ter alguma opinião mais específica, né? E eu não posto nada só com a minha visão. Eu preciso ter visão de outros artistas também. Nossa, que ótima dica. Muito legal isso, hein? Legal. Então, acho que é isso mesmo. Então, não precisa saber desenhar, né? Mas precisa saber ouvir. Né? É mais difícil, viu? Tem gente que não sabe. Total. É bem mais difícil. Ariane, uma coisa que eu queria também entrar aqui no nosso bate-papo, que foi até uma coisa que você comentou aí no início, né? A Autodesk me chamou para ser artista do mês, tudo isso, porque poucas mulheres aparecem ali, são mais homens no mercado e tudo isso. E eu vejo bastante que você bate bastante nessa tecla, né? De tipo, das mulheres, da expressão. É difícil, tá tendo uma dificuldade grande no meio de aparecer. Como é que tá? Como é que é, né? Como é que foi para você, né, no início da sua da sua carreira, trabalhar com isso? Infelizmente, né, trabalhar com essa dificuldade que existe no nosso nesse mercado. Aqui não tem tanto. Eu não sofri com isso trabalhando aqui, mas no Brasil, principalmente quando eu comecei, eu passei por várias situações desagradáveis que me fizeram não desistir. Bom, mas eu fiquei bem desanimada. Porque eu ia procurar emprego, eu vou contar três casos que me deixaram mais, assim, chateada. Eu fui fazer entrevista com o cara
E ele começou a implicar com as fotos que eu tinha no Pinterest, de referência, de pessoas nuas. Ele falava que não era bom para minha imagem ter fotos de pessoas nuas no meu Pinterest. Aí eu tentei explicar, falei, mas são fotos de referência, não sou eu ali. Ele falou, não, mas não é legal para você, você tem seu Instagram, você tem fotos na balada, não é legal. Seu Pinterest está com fotos de mulheres nuas, não é legal. O que você acha que as pessoas vão pensar de você? E aí, o que você vai responder para um cara desse? Você vai falar, ah, tá bom, então, obrigada pela oportunidade e tchau. Você não vai abrir a cabeça dele e falar, meu, você tá falando um monte de merda, deixa eu te explicar aqui que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Principalmente o Pinterest. E aí eu fiquei muito chateada, e aí eu fui fazer outra entrevista, era o dono de uma empresa, e aí ele falou, não, então, não vai dar. E aí ele comentou com um amigo meu, que ele não sabia que era meu amigo, que ele falou assim, ah, eu tenho uma namorada muito ciumenta, por que eu vou contratar uma mulher se tem tanto homem disponível aí só para arrumar problema? Aí, esse foi outro caso, que eu falei, putz, mas eu vou fazer o quê, né? Tanto cara, que numa das minhas entrevistas que eu fui para Estúdio Z, que essa eu passei, eu fui o mais desarrumada possível, só não fui com a calça furada, porque, enfim, né? Mas eu fui descabelada, sem maquiagem, que falei, meu, sei lá, né? Vai saber o que tá na cabeça do cara. Aí no final não teve nada a ver, que o cara era super legal e tal, ele nunca trouxe nada de machismo para dentro da empresa, então foi bem legal lá. E comentários de fotos. Ah, não, mas o pessoal não olha nem seu portfólio, eles ficam olhando suas fotos. O que eu vou fazer, sabe? Então, essas são coisas que me incomodam muito, porque não tem nada a ver com o seu trabalho, não está relacionado de forma alguma, você não fala da foto do cara, você... Então, são coisas que me incomodam, por isso que eu gosto de falar. Joga na fogueira, mostra como é que é. E aí, eu acho que algumas mulheres podem se sentir acuada e desiste, porque você está dando soco em... Como é que fala? Como é que é esse... Soco em ponta de faca, né? Isso, é, isso. Porque quando a pessoa fala, ó, você não é boa, seu trabalho não tá bom, melhora isso, estuda aquilo, depois você aplica de novo. Então, tudo bem, você sabe o que fazer. Mas quando a pessoa fala, olha, não vai dar porque você é mulher, o que você vai fazer? Você não tem o que fazer. E aí, você começa a se frustrar. E o que eu fiz foi trabalhar no meu portfólio para pegar frila de fora. Por isso que eu faço mais, acabo fazendo mais trabalho para fora mesmo. Sim, sim. E vem muitas meninas conversar com você, que estão começando aí na carreira também, que veem o seu trabalho e também você ajuda nisso daí, já também acontece isso também muito com você. Pô, você foi artista do mês aí da Autodesk, com certeza várias, né, meninas também se inspiraram aí em você por causa disso. Então, acontece esses bate-papos também, você também vê essa dificuldade até de meninas daqui do Brasil conversando com você sobre isso. Acontece, sim, elas passam por isso. Esse negócio de foto é uma coisa muito comum que todo mundo fala. E o conselho que eu dou é bloqueia seu Instagram e faz um Instagram só com o seu trabalho, porque não tem, infelizmente não tem o que fazer. Para você entrar no mercado, você tem que se provar de alguma forma. Quando você já estiver lá e as pessoas conhecer o seu trabalho, aí você faz o que você quiser, entre aspas, né? Que as pessoas vão te conhecer pelo seu trabalho, não pelas suas fotos. Então, infelizmente, não tem muito o que fazer para ajudar. Não tem uma forma de falar, vamos lutar. A gente está lutando, mas, por enquanto, tem que ter um equilíbrio, assim. Tem que abrir mão de algumas coisas. Sim, infelizmente, né? Infelizmente. Então você tá acabou... Melhorando. Mas... Você acabou fazendo isso, tipo, você direcionou o seu Instagram para um perfil profissional e aí tirou a parte pessoal com esse raciocínio, né? Foi, eu mudei totalmente minha postura e aí eu arrumei um emprego, mas o emprego que eu arrumei era uma mulher que era dona, então acho que isso pode ter ajudado um pouquinho. E no o 3D tem muito de indicação, né? E na época que eu me formei na Medias, eu não conhecia muita gente. Eu conhecia os professores e outros alunos. Então, foi mais complicado ainda para entrar no mercado. Quando você conhece bastante gente, sempre tem alguma pessoa que vai te puxar para fazer um freela e tem outra, e aí você fica conhecido. Mas quando você não conhece ninguém, você tem que arrumar uma forma de entrar.
Sim, eu queria fazer uma pergunta que você normalmente faz, Portela, mas já que a gente está falando disso sobre as alunas, sobre quem tem aula, isso, tipo, se você teria alguma dica que você gostaria de ter tido lá no começo, que você achou demorou para você sacar, que você daria, por exemplo, para as alunas atuais da Merier? Com relação a isso, eu acho que seria paciência, sabe? Que foi uma coisa que eu não tive muita, eu ficava muito frustrada, eu descontava nas minhas amigas falando com elas, eu queria desistir, e não é bem por aí, sabe? Se o mercado tá ruim aí no Brasil, trabalhe o seu portfólio e posta, porque hoje em dia é muito fácil ter visibilidade, tem o LinkedIn, tem o ArtStation, tem o Behance que a gente, o 3D não dá tanta bola, mas foi através dele que eu arrumei meu emprego aqui, meu primeiro emprego. Uhum. E posta, as pessoas vão ver, as pessoas vão te procurar e você vai estar trabalhando para fora, entendeu? Não fica focado no mercado brasileiro, porque às vezes não tá aí a resposta. E artisticamente falando, assim, o que você acha que lá quando você... Será que, tipo, não desistiria de fazer o curso com o Igor, né? Que você já comentou, né? Mas ali no teu processo artístico, assim, o que você acha que uma dica que você daria para aquela Ariane lá do Voyage de 2014, ou até mesmo para a Ariane do design gráfico lá da faculdade, o que você, artisticamente falando, por que lado você iria, ou tipo, não, tô indo pelo lado certo, é esse aqui que eu quero e de boa? Então, o meu problema no Voyage, assim, a princípio foi tentar querer acompanhar o curso e fazer coisas que eu não gostasse. Se eu tivesse, talvez, focado na modelagem desde o começo, eu teria feito algo melhor, aproveitado mais. Mas eu estava com essa mentalidade, falei, não, estou no Voyage, eu tenho várias matérias, eu preciso entregar o curta. Isso me atrasou um pouco e me deixou frustrada. Quando eu larguei de mão, falei, não, vou fazer só o que eu gosto, a coisa fluiu melhor. Então, eu devia ter largado de mão antes e ter entendido que tudo bem. E não gostar de outras áreas e fazer só aquilo que você gosta. Eu me descobri, era essa a ideia. Eu me descobri, fiz algo que eu gostei e pronto. Entendi. Você chegou a fazer projeto do curta, né? É isso? Fiz os dois personagens, eu riguei, preparei a cena. Eu só não comecei a modelar, eu fiz walk cycle, essas coisas mais simples. Entendi. Poxa. Agora faz o curta. Mas nem. Não é nada, né? E Ariane, e aí, pra você, a gente tá falando aqui também, né? Você tá aí em Los Angeles, né? Tá criando uma carreira bem legal em Los Angeles. Como foi pra ir, né? A gente fala. A gente sempre aluno é curioso pra saber disso, né? Então, como é que foi o processo de morar aí, de tudo isso? Você falou que foi passear e viu, mas tem toda uma parte também, né? A parte chata, né? Que é a parte burocrática do negócio, né? Então, como é que foi esse processo todo de morar aí, de trabalhar, tudo isso? Se quiser falar um pouco também, acho interessante para quem quer ouvir, quem quer morar aí fora também. É, pegar o visto, né? Sim. Então, eu sempre quis morar fora porque as empresas que eu gosto estão aqui, né? A maioria das empresas legais estão aqui ou no Canadá. Então, muitas pessoas têm a vontade de sair do Brasil, tentar a vida. Mas as referências que eu tinha era Grassetti, Igor Cato, Danilo Ataíde, Elfê Fuxo. E em termos de comparação do que eles fazem, do que eu faço, assim, tem uma diferença gritante. Eles têm uma experiência muito maior, eles deram aula. E aí eu não sabia se eu deveria passar por tudo aquilo para conseguir a oportunidade de trabalhar fora, sabe? E eu não queria esse tempo todo investindo para talvez ir morar fora. Aí eu fiz esse curso na Nomo. Enquanto eu estava aqui, essa empresa me achou pelo Behance. E eu fui conversar com eles e eles falaram que eles estavam interessados em mim. E eu resolvi trabalhar com eles, porque por mais que eu queira trabalhar numa empresa grande, está todo o mundo mesmo está aplicando para aquela empresa. Enquanto tem umas empresas menores que eles querem te ajudar, eles podem te dar o visto de trabalho, porque eles precisam, aqui tem muito mercado e tem poucas pessoas, então eles vão puxar a gente de fora. Então, você, se não dá para começar pela uma empresa grande, igual essas referências que nós temos,
Então, tenta pelas beiradas, sabe? Faz um caminho alternativo. Pode ser longo, mas você vai chegar lá. Aí eu comecei a trabalhar com eles. Eles foram super legais comigo. Eu trabalhei com eles como freelancer por 1 ano. E aí, quando eles viram meu trabalho, eles falaram: "Não, a gente vai aplicar o visto para você." E para Legal. mim, deram a opção de dois tipos de visto, que é o H1B e o O1. O H1B, ele é fácil, mas não é. Você não precisa de muita coisa. A única coisa que você precisa é o passaporte e o seu certificado de faculdade. E aí eles aplicam. Só que é uma coisa meio sorteio. Eles colocam teu nome lá e aí o governo da imigração tira o nome da pessoa. Se você saiu, o visto é seu, você pode ficar aqui 3 anos, sei lá. Consórcio de visto. É isso. Exatamente. E é todo abril, você pode aplicar, e eu acho que o resultado sai em junho. E aí minha empresa aplicou para esse, eu não passei. Aí meu advogado falou: "Não, então, tem o O-1 para você aplicar." E esse O-1 é o visto que esse pessoal mais foda tem, sabe? Eu falei: "Não, jamais eu vou conseguir o mesmo visto desses caras, né?" Aí o meu advogado, ele me mandou uma série de perguntas. Eu até separei aqui para falar essas perguntas. Pode Que falar. ele me deu um Word, aí ele falou: "Responde essas perguntas, que é com as respostas que eu vou montar o seu caso." Aí ele quer saber lista de todos os prêmios reconhecidos nacionais ou internacionalmente que você recebeu, materiais publicados sobre você, liderança, se eu fui diretora ou uma parte crítica na empresa, se eu fiz algum comercial, se eu fui remunerada, tive uma boa remuneração no Brasil, mas convenhamos, né, que no Brasil, com 3D, ou você é dona, ou você não sei. Cartas de referência, e para falar o porquê que você é um. Porque você é um bom funcionário para os Estados Unidos. Aí foi nessa hora, quando eu li de primeira assim, eu falei: "Bom, não tenho nada, porque, né?" Aí eu disse: "Mas se você começar a enxugar..." Eu fui pegando todas as pequenas coisas que eu tinha. A Meleza, ela me ajudou muito, porque ela tinha postado propagandas da Meleza e tinha colocado minhas personagens. Não é exatamente uma reportagem sobre mim, mas é uma revista e meu personagem tá lá. Aí eu peguei aquilo. Teve a Comic Con, até falei com você, Portela, que vocês também colocaram a Catarina lá. Aí eu falei: "Não, me dá uma foto aí para mostrar que ela tá lá na Comic Con." Aí fui juntando. Aí tem muita página de Face e Instagram que coloca suas artes. E tá mais comum agora, para você aparecer numa dessas páginas, você manda mensagem para eles, caso eles não te escolham. E eu acho que eles postam. Então separa isso também. Ah, tem a revista Max Render, que é de um brasileiro, Marcelo. Ele é um fofo também. Fala com ele coloca seu trabalho lá. Então, são essas coisas que você tem que ter a jogada de encontrar e ir juntando no seu material para mandar para o advogado. E as cartas de referência também, as cartas de referência, o Igor se ofereceu para escrever para mim, o Danilo. Aí, mas no final meu advogado não quis, porque eu acho que, como o meu caso era um caso mais normal, uma pessoa mais comum, não uma pessoa, né? Eles pediram referências das pessoas que eu trabalhei. Então, são meus chefes. Aí eu Ah, mandei entendi. 5 cartas para eles e eles aceitaram. E tem também. E aí o resumo de por que que você é melhor para a empresa é o advogado que tem que fazer, né? Então, você manda todo esse material para eles, você dá uma puxada de saco para você mesmo, que ele vai Claro. melhorar e vai mandar lá para a empresa, para a imigração. O meu, Entendi. quando foi, ele não foi aprovado de primeira, mas não é que eles negam. Eles mandam de volta para você e falam: "Ó, isso aqui não tá muito legal, melhora." Aí você Entendi. melhora e aplica de novo, aí foi aprovado. O meu demorou 1 ano e meio, esse processo inteiro, para sair. É tipo uma pontuação, né? Tipo, você vai marcando pontos, né? Tipo, a cada coisinha que você. Isso eu até comento com os alunos. Vai guardando, né? Vai guardando, vai publicando, vai se mostrando. Que é tipo marcando pontos, né? É uma pontuação, né, que rola. É, exatamente. O que você puder marcar sobre você, por mais bobinho que
pensa que seja, guarda e coloca lá, porque isso vai ter serventia. Sim, eu ainda falo pra galera, exige que marquem você, né? Tipo, que botem seu nome ali, porque isso é importante também caso você queira trabalhar lá pra fora, né? Isso é legal, legal essa dica aí, é muito bom isso daí. Até pra galera se espertar mesmo de publicação e tudo isso. Legal que a Amelie pode te ajudar aí com essas publicações também, né? Nossa, ajudou bastante, porque a Melisa, ela sempre postava a Catarina nos lugares, assim, fazendo propaganda da escola. Falei, me manda isso, me manda aquilo. Aí eu fui, joguei tudo e foi bem legal, que me ajudou muito. Oh, que bom, que bom. Então, Melisa, ó, tá vendo? Ô, Ariane, ajudando aí. Fala, deixa eu fazer uma pergunta. Você falou do seu advogado. Você contratou um advogado para isso? Como que foi? A empresa contratou. Ela já tinha uma advogada especializada nisso. E aí ela contratou e eles fizeram essa parte pagamento e tal, e eu só fui dando meus dados. Ah, que bom, que bom. Você não precisou você contratar essa figura, que ótimo. Não, mas aí no começo do ano eu troquei de emprego, que eu fui para Game Mechanic, e lá eu precisei aplicar de novo, porque esse visto, você não tem como você transferir o nome da empresa, você tem que fazer a aplicação toda de novo. Mas como você já aplicou uma vez, o material é praticamente o mesmo. Só que tem que pagar novamente, aí saiu do meu bolso, porque como eu nunca trabalhei com essa Game Mechanic, eles não têm uma prova de que eu estou valendo o investimento, né? Então eu meio que paguei o visto, mas foi aprovado em 2 semanas. É, e você também já traz uma bagagem da outra empresa, né? Que você já trabalhou, então eu já acho que já fica um pouco mais fácil, né? De aplicar, né? É, exatamente. Eles conheciam a empresa que eu trabalhava e aí foi mais fácil nessa parte. Pô, legal. Outra pergunta que eu gosto de fazer bastante para os nossos convidados aí já é uma coisa mais pessoal, que eu falo de trabalho. Qual o trabalho assim que você tem mais orgulho, seja ele pessoal ou seja ele para uma empresa, algum freela que você fez assim? Qual o trabalho que é orgulho, que eu falo não só, ah, ficou bonito, ficou bom, tipo, não, esse aqui deu trabalho, esse aqui me inspirou a continuar, esse aqui me ajudou. Qual foi, você tem assim um trabalho pessoal e um trabalho para alguma empresa, para alguma coisa que você fez e que você tem aquele prazer de falar sobre esses trabalhos? Você tem algum ali que você queira Tenho. falar? Inclusive, esse trabalho ele me ajudou muito para a aplicação do visto. Foi uma empresa, uma agência de publicidade de Londres que me procurou e eles queriam fazer uma campanha publicitária para uma ONG. E eles não tinham verba. Aí eles perguntaram se eu podia fazer por um valor muito abaixo. Eu cobrei quase nada, só porque eles tinham que fazer um pagamento lá. E aí eu fiz esse projeto, que eles contrataram 5 artistas mulheres de estilos diferentes e fizeram 5 personagens, cada uma com uma profissão que teoricamente é uma profissão masculina. Eu fiz uma cientista, teve uma astronauta, teve uma mecânica, e esse projeto foi para apresentar para as escolas que não tem sexo, que você pode ser o que você quiser desde que você gosta. E essa campanha ela ganhou muitos prêmios, então ela me ajudou a ter material para eu mostrar para cá. Por mais que não era sobre mim, mas mesmo assim eu coloquei porque meu trabalho estava lá, entendeu? Legal, legal. E trabalho pessoal, assim, que você fez e que você tem orgulho aí? A Cata, que A ela está aí Cata, no né? mundo, A Cata. A A Cata. Catarina, acho que foi a que te deu foi a que te deu a vontade maior de continuar ali Foi nessa área? sim, porque é nos primeiros projetos que a gente tem, nunca fica do jeito que a gente quer, né? Mas a Catarina, não sei como, ela ficou exatamente o que eu estava pensando e aí me deu mais ânimo. Falei, nossa, achei o que eu gosto, achei minha vocação, é aqui. Meu amigo, eu alguma pergunta, mas Não, eu tô de boa. Gostaria de ficar ouvindo, conhecer mais da vida, da trajetória da Ariane, mas acho que para o nosso podcast já
Tem um baita panorama aí, né? Já foi muito revelador. Tem um ótimo panorama. E acho que vai, e não para por aqui, né? E acho que não para por aqui. A gente pode chamar muito mais vezes a Ariane aí para conversar sobre mais, sobre todo esse projeto. E vamos de dica? Vamos lá, vamos nessa. Quer fazer uma, mestre? Eu acho que é uma dica que já todo mundo já ouviu. Né? Mas eu ainda tô babando pela uma série que se chama O Gambito da Rainha. Oh, eu acho que quem assistiu aí sabe o que eu tô falando. É uma série onde. Mais uma série que a gente comenta aqui que o esporte é um segundo plano, né? Nesse caso, o xadrez, né? O esporte que é a base da série. Mas que uma série que trata bastante sobre, principalmente sobre vícios e manias, né? E que, cara, eu assisti o primeiro episódio da série e já queria assistir o resto, sabe? Eles chamam de minissérie, né? Mas é cada episódio é na faixa de uma hora e meia de episódio, são 7 episódios, e que, cara, você fica babando na arte, você fica babando na fotografia, você fica babando no ritmo, na edição, nas câmeras, em tudo, cara. Fazia muito tempo que eu não parava pra ver uma série assim, pra assistir uma série, pra parar e ficar maratonando a série, sabe? E o Gambito da Rainha foi um que me chamou a atenção e que eu parei para assistir. A narrativa, a história, os personagens, o jeito que eles trabalham os personagens. É muito bom mesmo. Então acho que vale todo mundo assistir aí o Gambito da Rainha. Tá no Netflix. Massa, mestre, massa, muito bom. Você já assistiu? Ariane, você já assistiu o Gambito da Rainha? Eu já assisti, eu adorei. Eu também assisti rapidinho. Maravilhoso, né? Acho que é acho que um estudo muito bom de câmera, cara, de ritmo. É muito bom, a edição é muito boa. É tudo muito bom na série, cara. É tudo, a arte, a parte artística da série, trabalhando com época, uma série de época, né? Trabalhando na década de 60, 70, por aí. Então, pô, vale a pena assistir. Quem não assistiu, assista. Acho que vale muito a pena. Will? Opa, vou fazer uma indicação aqui de um filme que já foi lançado, mas eu acho que ele continua atual e merece ser resgatado, que se chama Viúvas, em inglês Widows. Já assistiu esse filme, mestre? Não assisti. Do filme do Steve McQueen, o diretor que ganhou o Oscar com aquele 12 anos de escravidão. Uhum. E estrelado um baita elenco, mas que encabeçando a Viola Davis. O filme também tem o Daniel Kaluuya, que ficou famoso com o filme Corra. Tem o Brian Perry, que fez aquele... Brian Tyree, acho que é, ele fez Atlanta, um elenco fortemente negro, e o filme trata assim, a história de um assalto que dá errado, são os bandidos que eles, encabeçado pelo Liam Neeson, dá errado o assalto, todos morrem, só que aí os caras que cobravam os assaltantes vão atrás das viúvas e falam, seus maridos morreram, mas eles estavam devendo milhões pra nós. E aí as viúvas têm que ter um assalto pra pagar a dívida dos maridos. Meu, um filme discute machismo, discute racismo, discute aquela questão tipo de como os negros são tratados pela polícia nos Estados Unidos. Filmaço aí, que passou debaixo do radar de muita gente. Devia ter sido indicado ao Oscar ano passado. Filmaço, assistam aí. Viúvas, infelizmente não tá ainda no... Eu acho que tá indo pro Netflix, mas ainda não entrou. Baita filme, quem puder procurar, vai atrás. Eu acho que é um caso assim que... Se fosse tipo um filme dirigido pelo Scorsese, mano, estaria entre os melhores do cara. Eu acho que houve um certo assim... houve um racismo e um machismo de um filme bom desse, assim, não ter o holofote que merecia. Sim, ótimo indicação. Aliás, o Steve McQueen, ele tá lançando agora uma série na Amazon Prime. É um baita diretor, mano, Ele tá lançando uma minissérie na Amazon Prime, não sei se estreou aí, de episódios também, que também discutem a questão do racismo e também estrelado por atores negros americanos. Não vi ainda, vou procurar saber. Muito boa, bela indicação, meu amigo, bela indicação. Ariane, sua indicação? Eu vou indicar dois Instagrams. Manda. O primeiro é Rise Up Animation, que são um grupo de amigos que eles bolaram esse Instagram, e você pode assistir
vários webinars de pessoas que trabalham na indústria e você pode ter feedback do seu portfólio de graça por alguém que trabalha, sei lá, na Pixar. Ó, É, é bem interessante. legal. E o outro é o Instagram 3D Divas, que são só mulheres modeladoras do mundo inteiro. Ótimo. Lá você tá lá, né? Ainda não. Mas eu Mas faço propaganda. já tá lá, né? Tomara. Ótimo, ótimo, ótimo. E você, Ariane, por favor, suas redes sociais, seu portfólio, venda o seu peixe aí também, por favor. Ah, é fácil. É Ariane Pelissone, não Pessolini. É E verdade, Pelissone. é LinkedIn ArtStation, Instagram é Ariane Pelissone Art. E é isso. Oh, legal, legal. Ariane, queria te agradecer aqui, tá? Queria agradecer muito você ter aceitado o convite. Eu queria te agradecer muito você trouxe um pouco aí da sua arte, de quem você é como artista e tudo isso. Também trouxe um pouco do lado da mulher também na nossa área, tá? Eu queria te agradecer muito, tá? Você quer deixar considerações finais? Quer deixar um abraço para alguém? Ah, eu agradeço, eu adorei participar. Eu quero deixar um beijo para todo mundo da Meliês, que vocês sempre foram muito legais comigo, sempre me ajudando. Eu sou puxa-saco da Meliês mesmo, eu amo a Meliês, eu indico ela para todo mundo. E eu agradeço e mandar um beijo para o meu pai e para a minha mãe. Boa, ótimo. Estão aqui no Brasil? Estão aqui no Brasil. Então, eu não vou poder ir no Natal por causa da quarentena, né? Da quarentena, né? É, a gente tá nessa também, tá todo mundo nessa aí de se isolando, mas tá certo, tem que se isolar mesmo. Eu infelizmente peguei esse negócio do Covid aí, mas graças a Deus estão passando ileso. Né, tá tudo bem, então não brinquem, pelo amor de Deus. Quando a gente brinca aqui de lamber corrimão, é brincadeira, tá, galera? Não leva a sério que é uma merda isso daí mesmo. Então vamos se cuidar que ainda não passou. Ótimo, meu amigo Will, considerações finais. Bem, se cuidar, né? Criar arte, sei lá, participar do movimento de Vidas Negras Importam, porque Sim. realmente a gente precisa se posicionar. Eu sei que Precisa está mesmo. todo mundo aí isolado e recolhido em casa, mas dou os parabéns para todo mundo que foi nas manifestações, porque não dá mais, né, meu? Não dá Não, mais. não dá, É, a não gente dá, não não pode dá mesmo. aceitar isso. Já deu, né? Já foi o limite, eu acho. Já chegou há muito tempo no limite, né? Mas Total. agora Total. A gente, tá. enquanto ser humano, a gente não pode aceitar isso, independente da nossa posição social, da nossa cor de pele. Acho que todo mundo tem que se posicionar e dizer que não dá mais. Sim, exato. Então, mais uma vez, né? Vidas negras importam. E com essa bela frase, com essa consciência aí, vamos finalizando nosso podcast. Mais um podcast finalizado. E é isso aí, galera. Um forte abraço e tchau.